Paga um lanche aí pra mim. Que paga um lanche pra mim, mano? Já viu o pobre pagar coisa pros outros? Paga aí, pô, eu sou mais pobre que tu. Brother, eu vim de ônibus lotado, com vale transporte que eu roubei da minha irmã. Tu veio de ônibus? Eu só ando de pé, fi. Eu sou pobre raiz. Eu coloco água dentro do shampoo pra utilizar o máximo do produto. Isso aí é o básico. Lá em casa a gente raspa o açúcar de cima do pão doce e usa pra adoçar o café. E eu, Ki? E aí, galera, alguém consegue rotear a internet pra mim? Olha, tu quer que a gente te pague um lanche, mano? E nós reclamando, né? Sempre tem alguém que tá mais na merda do que a gente. Pois é, olha a situação desse miserável.